mo ng pagkamami, no? Que dono, voyage. São Paulo, Barucaí.
Tava quente o negócio ali. Pronto, não sobrou nada. Pô, tem vítima, será? Estouraram um cano de água ali. Foi. Só que o bombeiro deu uma polícia, velho. Ele viu a venda dele. Agora abriu. Eita, que dó do apesão. Esse motor tava inteirinho, mano. Queria dar uma resfriada dele. Esse motor não tinha nenhuma. Ele tá muito fervente. É isso aí.